Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao canal da Burgos Eletrônica. Aqui é o Luiz Carlos Burgos falando outra vez com vocês. No vídeo de hoje, nós vamos continuar com a nossa série sobre dinossauros da eletrônica, onde nós temos aqueles circuitos ou componentes eletrônicos obsoletos que você não encontra mais, ou se você encontra em quantidade bem menor do que na época que eles eram populares. No vídeo de hoje, eu vou deixar para vocês aí na descrição do vídeo um livro que eu escrevi há anos atrás. Há vários e vários anos atrás, não me lembro agora quantos anos atrás fazem. Na época eu dava aula ainda lá na escola de eletrônica. E esse livro aqui era sobre manutenção em monitores de computador, tá? Só que era monitor de tubo, monitor antigo. Tá? Que na época era bem popular monitor de tubo, monitor LCD, era muito chique, estava começando. O que mais tinha, a grande maioria dos monitores que tinha no mercado era monitor de tubo mesmo, tá? Então nessa apostila aqui nós temos várias, nesse livro aqui nós temos várias explicações a respeito dos circuitos, componentes dos monitores. Está aqui, ó, tá vendo? Ó, passando para vocês é um arquivo em PDF. Você pode baixar aí na descrição do vídeo. Quem tiver interessado de aprender um pouquinho sobre aquela tecnologia, a tecnologia antiga, tá? Hoje em dia os monitores LCD e LED, né? Nada a ver com isso aqui. Porém, na época que eles eram bem populares e tinha muito no mercado para consertar, tá? Alguns já eram considerados digitais, já era tudo tecladinho, as funções tudo por teclado. Alguns ainda usavam potenciômetro para as funções, chave liga e desliga, tá? Então, material bem bacana. É mais como acervo histórico, vamos assim dizer, tá? Então, quem tiver interessado, quiser aprender um pouquinho sobre aquela tecnologia, pode baixar aí na descrição do vídeo, tá pessoal? Aí apostila em PDF, beleza? Então é isso. Eu vim nesse vídeo aqui bem curto para trazer para vocês este mais um agradinho aqui do nosso canal da Burgos Eletrônica, tá bom pessoal? Então, se você gostou, dá um like. Se você não gostou, pode dar um dislike, mas seja do caso nos comentários. Vejo vocês aqui no próximo vídeo. Não esqueçam de se inscrever no canal e ativar as notificações para que você possa receber a notificação sempre que tiver um vídeo novo no ar. Beleza? Então, pessoal, vejo vocês aqui no próximo vídeo. Por enquanto, muito obrigado e até a próxima.